Bom dia, crianças, tudo bem? Aqui é a tia Lauane, eu sou da turma B2A e hoje eu vim trazer para vocês duas aulinhas muito legais, tá bom? De coisas que vocês vão precisar da ajuda da mamãe e do papai para fazer, tá? Então, a primeira coisa, vocês vão precisar de 3 rolinhos desse daqui, ó. Rolinho de papel higiênico, tá bom? Aí vocês vão pegar, vai pedir a mamãe para cortar no meio e vai ficar assim, a metade de um rolinho. E vocês vão pegar os 3 rolinhos e vão cortar no meio, tá bom? Aí depois vocês vão dobrar assim e vai fazer um canudinho e vai colar. A cola você pode usar qualquer tipo de cola que seja uma cola resistente, tá bom? Então vamos lá. Fez o canudinho, vocês vão precisar fazer 6 canudinhos, assim, ó. Tá vendo? Vai precisar de 6 canudinhos. Aí, vocês vão colar os canudinhos uns nos outros, tá bom? Vocês vão organizar 2 assim, e depois vai pegar os outros 2 e vai colar em cima deles. Vamos colar para vocês verem. Cola um assim, ao contrário, e depois vai colar o outro também do ladinho. Agora, a gente vai colar os outros 2 que faltam na vertical, do outro jeito, igualzinho que tá embaixo. Olha. Tá vendo como é que ficou? Tá parecido com o quê? Com uma... Vocês já vão saber. Vocês vão precisar também de um pedacinho de folha vermelha. Esse papel aqui é o papel seda, que é o papel da pipa, tá bom? E aí vocês vão dobrar, dobra uma vez, depois dobra uma pontinha para dentro, a outra pontinha para dentro. E aí vocês vão pegar e vai enfiar aqui no meio. E vai ficar assim. E aí vocês vão pegar um material chamado EVA e vai fazer um formatinho de um foguinho. Ou então, vocês podem desenhar, com a ajuda da mamãe e do papai, desenhar um fogo. Com a canetinha vermelha, com a canetinha amarela e com a canetinha laranja, que são as cores do fogo. Depois que você desenhar, você pede a mamãe para recortar assim. Aí vocês recortam tudo em volta, né? Recorta tudinho e coloca aqui no meio. Mas eu vou usar o meu que eu tenho aqui, tá bom? E aí, olha, colocou aqui no meio e ficou parecendo o quê? O que ficou parecendo, tia? Ficou parecendo uma fogueira. A fogueira de São João, da festa junina. Vocês gostaram? Então vamos para a segunda aulinha, tá bom? Que é muito legal, vocês vão gostar. Preste atenção. Agora eu vou ensinar vocês outra coisa, que é uma bolsinha de garrafa PET. A gente corta a garrafa, lá o fundinho da garrafa e fica assim. Depois você corta uma tirinha para fazer a alcinha da bolsinha. Vamos montar a bolsinha? Eu vou utilizar também a cola quente, mas vocês podem usar outra cola, tá bom? Uma cola mais resistente que consegue colar essa bolsinha com a alcinha, tá vendo? Eu coloquei uma cor aqui por cima, tá bom? Pra ficar bem bonitinho. Agora vamos decorar a bolsinha. Vamos colocar as bandeirinhas em volta, para ela ficar bem bonita. Uma grande, uma pequena, pode ser de vários tamanhos. É assim mesmo, tá bom? A bandeirinha aqui em cima, tá bom? O barbante, tem que ter um pedacinho de barbante também.
Pode usar outro tipo de cola, não tem problema. Uma cola bem resistente, que vai ficar legal. Agora eu vou cortar esse pedaço aqui, que ficou sobrando. Olha como que ficou a bolsinha. Ficou linda, né? E agora, tia, o que eu vou colocar nessa bolsinha? Tcharam, vocês vão ver. Vamos colocar nessa bolsinha pipoca. Olha, cheio de pipoca na bolsinha. Gostaram? Então tá bom. Olha, um beijo, crianças. Fiquem com Deus, tá bom? Se cuida, tá? A tia tá com muita saudade. Em breve a gente vai estar juntinho de novo. Tchau. Tchau, B2A.